Bom dia, Night City! A contagem da loteria de ontem acabou na casa dos 30 corpos. 10 direto de Haywood, graças às guerras de gangue. Um policial morto, então eu acho que vocês tomaram na tarraqueta, porque a polícia de Night City não vai deixar essa passar. Outro apagão em Santo Domingo. Os trilha-redes voltam a desestabilizar a rede elétrica. Já em Westbrook, o Trauma Team está recolhendo do asfalto o resto das vítimas de um ataque psico-cibernético. E em Pacífica... Pacífica continua sendo Pacífica. Esse foi o seu mano, o Stan. Junte-se a mim para mais um dia na Cidade dos Sonhos. Módulo de acoplagem elétrica. Quando eu cheguei, tu disse que não era nada sério. Tinha certeza. Eu acho que errei.
Ué, é só achar outra loja onde não perguntam o que uma nômade solitária faz na fronteira. Eu pago o combinado. Nem uma migalha a mais. Nesse caso, pode pegar as minhas ferramentas e se virar. Na última década, houve um aumento de 43% no número de incidentes. Samuel Kalemsky, presidente da associação, enfatizou que não são os implantes que matam, mas sim as pessoas que fazem mau uso dos seus produtos. Tem razão, Sr. Kalemsky. Em Antony, nos arredores de Paris, o perigoso extremista de esquerda, Thomas Clichy, foi finalmente detido. Por anos, Clichy só semeou a discórdia, induziu governos europeus a restabelecer pensões, aposentadorias e benefícios sociais, apesar da maioria dos economistas dizer que tais mudanças afetariam negativamente o PIB. Lula pode cumprir até 40 anos de prisão e passará por terapia de reabilitação por neurodança. Nos transportes marítimos, muitos se perguntam quando poderemos navegar novamente. Em consequência, a década vermelha, os principais canais de navegação continuam cheios de explosivos não detonados. E os submarinos autônomos rebeldes ainda atacam cargueiros. Pertences e materiais genéticos de 7 outros jovens desaparecidos também foram encontrados no carro do homem chamado Anthony Harris. Infelizmente, o paradeiro deles continua desconhecido. Apesar do criminoso conhecido como Peter Pan ter sobrevivido ao disparo, ele não recuperou a consciência, impossibilitando qualquer interrogatório. Continue assistindo ao WNS News para saber o desenrolar da história. Olá, meu nome é Arif Iqbal e essa é a WNS News. Beleza, dá licença. O quê? Você já sabe o que vai fazer? Tô pensando. Tá, e aí? Fecha a matraca que não tá ajudando. Vou fazer uma gambiarra pra desviar do acoplamento. O compressor vai ficar rodando sem parar. Talvez pife. E quem foi que te perguntou? Tá, deixa eu ver no que vai dar. É aquilo que eu tava falando. Não. Até que deu pro gasto.
Eu só quero saber até quando. Vai dar pra chegar em Night City. Lá eu penso numa solução. Sei. Bom, se deu, deu demais. Satisfatório. Nada demais. Podia ter feito a mesma coisa com cuspe e fita adesiva. Funcionou. É isso que importa. Tô procurando uma pessoa. Jack Wells. Sabe quem é? Uhum. A antena naquele morro não parece funcionar bem. Não vai dar pra ouvir muito. Não me diga. Aí, Mike. Nem sabia que tinha cliente aqui. Chegou tem umas horas. Eu achei que ela já tinha falado com você. Pode ficar tranquilo, Mike. A gente vai resolver. Tu não sabia que quando a gente visita uma cidade tem que cumprimentar o delegado? Falar pra ele o motivo de estar lá. Ou até pra tomar um café. Foi mal. Eu nem queria ter parado. Um problema de acoplamento ferrou o motor. É. Sempre dá algum problema mesmo. Eu sou Andrew Jones. Já deve ter ouvido falar de mim. Na real, acho que não. Servi nas operações especiais na última guerra. Shoguns de prata. Sabe qual é? Não sei não, na real. Você não gosta de se enturmar, né? O carro é nômade? Por essa eu já esperava. Se tiver algum problema, é só me dizer logo. Vou te falar qual é o problema. Nada me emputece mais do que gente estranha. Onde teu clã armou o acampamento? Você é só mais um daqueles que acreditam no que dizem por aí? Que os nômades são a escória desse mundo? Não. Eu respeito a ordem. Os corpos trouxeram ordem e pretendo manter as coisas como estão. Os corpos te pagam e você fica na coleirinha que nem um cachorrinho. Uhum. E nem queira ver quando eu começar a latir. Eu vou perguntar mais uma vez. Cadê o teu clã? Não tem clã, nem acampamento. Eu vim sozinha. Não vem com essa. Nômade sempre anda em banda. Minha família tá separada. Por isso eu tô indo pra Night City. Então tu é uma renegada mesmo. Porra, aposto que você vai embora bem antes. Me falaram que esse lugar é conhecido pela hospitalidade. Deu pra ver que não mentiram. É conhecido por isso mesmo. Mas só com gente que sabe se comportar. Vi uma torre de transmissão no caminho pra cá. A minha antena tá ruim e eu preciso falar com alguém. Vazar dessa merda sem dar nenhum pio. É disso que você precisa. Não tô com saco pra lidar com gente como tu por aqui. Valeu? Deixei bem claro. Não quero arrumar confusão. Então para de procurar. E dá o dela. Agora. Pelo menos pagava os boletos, né? Ah, mas imagina atravessar dois estados levando combustível de foguete. Na primeira cagada, se abre uma puta de uma cratera no chão.
Oi? Na escuta? Câmbio? Ah, te achei finalmente. Willie McCoy, é bom ouvir tua voz. É, já não posso dizer o mesmo. Por que não? Você abandonou o clã. Não posso te ajudar mais. Nunca imaginei que você fosse cuidadoso. Que tal, Leal? Regra é regra e o sistema não funciona sem elas. Ponto. Nômade consegue trabalho nessas bandas porque é área de Nômade. Não seria um problema se você ainda fosse dos Becker. Você devia ter ficado com eles e entrado pra Nação Cobra, que nem o resto. Nação Cobra de cu é rola. Eu preciso de ajuda. Só mais uma vez. Só mais uma vez? De novo? Tenho que encontrar o cliente com a minha carga, mas não sei onde ele tá. Horário e lugar marcado. Você tava lá? Deu ruim na caranga, no acoplamento elétrico. É milagre eu ter chegado. O cliente pode ter deixado o recado. Pode conferir pra mim? Tá. Última vez. Mas sério mesmo, qual é o nome? Jack Wells. Eita, deixou o recado mesmo. Ele tá numa fazenda. Tô te passando as coordenadas. Valeu, Willie. Te devo uma. Deve mesmo. Só não tenta se matar, tá? E não me liga mais.
Tava achando que ia virar faceteiro. Tu tá me procurando, né? Tu que é o Wells? Jack, por favor. Eu sou a V. Parece que tu tem uma carga pra transportar. A de onde vim, compartilhamos um pouco da alma antes dos negócios. Um costume, só educação, sabe? Você é um homem de princípios? Tem que ter fundamento, chica. É o que fica no final se levarem todo o resto. Pode começar então, se quiser. Nasci em Night City. Haywood tá no meu sangue. Nunca fui em Night City. Não significa muito pra mim. Então pensa num lugar onde todo mundo é família. Ou pelo menos um parente distante. Acho que entendo. Vocês nem precisam gostar um do outro, mas é tudo família. Haywood é assim. Além disso, todos carregam ferro. E você? Dá pra dizer que eu vim da minha própria Haywood. Nós vamos nos dar muito bem. A carga. O que tem aí? Tu vai dormir melhor se não souber. Não faço lá puta ideia e tô feliz assim. Você nem sabe o que a gente vai passar? Isso é coisa corporativa roubada. Roubada? É, um pendejo aí. Perdeu outro, achou, passou adiante e agora tá aqui. É tipo efeito borboleta, sei lá. E não tem ninguém procurando por essa caixa? O problema não é eles procurarem. Eles acharem antes de ela cruzar a fronteira, não é? Vamos colocar no carro. Só se for agora. Já tava achando que tu não vinha mais. Eu me atrasei. E não foi tão fácil assim te achar. Decidi ficar na maciota, sabes? Não gostei muito daquele imbecil do delegado, não. Pois é. Que merda pesada! Então, vamos nessa? Você tá com o manifesto do transporte? Claro, pô. O Carol não te passou os detalhes? Passou. Só queria saber mesmo. Escuta, camarada. Somos dois profissionais, sim? Não nos perdemos, né? Por quê? Tá com medo? Eu? Não rodas.
poquito. Fronteira fica logo ali. E agora? Nada. Eles vão ver nossa papelada e revistar. Eita! Deixa que eu falo. Permaneçam no veículo. A verificação de segurança começa em breve. Não estou gostando disso. Tu sabe que eles notam quando rola um nervosismo, né? Tu tem que se acalmar. Tá, tá bom. Me entrega o manifesto. Eles precisam ver. Toma aí. Deixa eu ver. Marcado como PNC. Ótimo. O que significa? Perdido na chegada. Ou seja, a carga foi marcada como perdida assim que cruzou a fronteira. Eita! Sabem que estamos contrabandeando? Eles estão prestes a descobrir. O dono do veículo na área de inspeção deve se apresentar para mais averiguações. E agora? Relaxa. Faz tudo parte do procedimento, parte do plano. Tu deve saber o que tá fazendo, né? Se a gente quiser que a galera faça vista grossa pros nossos documentos, vamos precisar molhar a mão. Tá com chip card com suborno? Eu esqueci disso aí. Mas é óbvio. Vou deixar o motor ligado, pra caso dê alguma merda. Faz isso. Prossiga normalmente, sem nenhum atraso. Se estiver portando alguma arma, guarde bem aqui. Por favor, se apresenta na sala 2. Vai, como que anda por aí? Diz aí. Sala 2. É importante, você tá bem e tal. Sente-se. Papelada. Isso é protocolo? Pode ser. Veremos. O que tá transportando? Tá tudo aí. Tudo? Ficou faltando uma coisinha no manifesto. Ah, sim. Me ajuda. Você era de qual clã nômade? Não, nenhum clã. Piloto por conta própria. Coragem!
mas nada sábio. Sabe, sempre que vejo alguém que nem você, fico feliz de não ter escolhido essa vida. Digo a mesma coisa. Pode ir. Seu parceiro está te esperando no carro. Não esquece de levar os seus pertences também. Não espere nem mais um segundo. Envie espaço para 7299 agora mesmo. O Palácio de Cristal. Sinta-se vivo no espaço. Toma cuidado com esse brinquedinho. E boas-vindas a Night City. Esses trouxas acham que Night City é tipo um paraíso. Fazer o quê? Jovens, ingênuos, é tudo eufemismo para imbecilidade. O que aconteceu lá dentro? Já te falo, a gente tem que ir embora daqui. Abian? Vai me contar o que rolou lá atrás? Bom, eu só senti que ia dar merda. Ah, sim. Acontece muito contigo? Raramente. Tu sente o cheiro da treta? Dirige, Jack. Só dirige. Bernardino chegando. Não me parece bom. Pare o veículo imediatamente. Vamos dar o Delco. É pra já. Você está transportando propriedade corporativa contrabandeada. Repito, pare o carro. Caralho. Deixar eles pra trás! Fica na sua madre! Vai, não fica parado! Que pneus tem moço! Vende la chingada, hijos de puta! Quase meteram o nosso culo. Chama isso de contrabandear? Caralho! Era para ir na maciota, sem arranchar treta. Calma. Às vezes essas coisas acontecem. Isso? Merda! O que acontece? A segurança da fronteira descobriu de qual corporação era a carga. E esses putos cabrones da fronteira acham que podem fazer o que quiserem sem se foderem? Ele só arriscou. Achou que a gente não tinha um clã pra ajudar e acertou. Puta merda. E agora? A gente passou da fronteira. Você me paga e cada um segue o seu caminho. Eu não vou mentir, tô quebrado.
Não dá pra te pagar a hora. Vou só te pagar quando pegar o cascalho por essa bosta corpia que estamos carregando. E você tá achando que eu vou esperar na boa vontade? Na verdade, eu não ia te pagar merda nenhuma. Ia sumir e te deixar de mãos abanando. Pero... tu é na moral. Você me enganou. Então, perdona-me por ofender o grande código de honra dos bandidos. E aí, e agora? Agora a gente dá uma olhada. Abre. Não sei se o seu cliente vai ficar feliz quando receber um pacote aberto. Costuma dar problema. Ô, cliente que se foda. É bom trabalhar pra si mesmo, às vezes. Sem comissão, sem intermediário. Preciso saber o que estou vendendo se vou tentar achar um comprador. Ai, meu caralho. Tá escrito Arasaka na caixa. Estamos roubando a galera da pesada. Então deve valer um moedinho da pesada. Não creio. Uma iguana? Eu acho que é uma iguana do Caribe. Do Caribe? Oi? É, pô. Assisti um programa sobre elas. Entrou na extinção há uns 30 anos. São das Antilhas Menores. Tu veio de longe, amiguinha escamosa. Será que dá pra tirar uma grana com ela? Claro. Vamos nos dar muito bem. Vamos? Sim, parce. Meio a meio. Qualquer canal da cidade arranja um imbecil louco por uma joia rara dessas. Mas é uma pena. Sempre quis uma mascota. Tinha até pensado em chamar The Manny. Falando nisso, já tem planos do que vas a ser em Night City? Por que quer saber? Porque sinto que tienes muito tempo e nada para ser. E Night City não é uma cidade onde tu se vira sem parceiros. Não, não se preocupa. Te ajudo a arranjar um teto. Tu precisa de uma casa. Importante ter a quem recorrer. Sabe, como a família. Talvez você encontre a sua em Night City. Valeu, cara. De verdade. Relaxa, não é nada. É que rolou uma afinidade. Seria uma pena desperdiçar, parceiro. Aí? Ah, safadinho sem vergonha. Quer saber, Jack? Até que tu é bem de boa. Ah, tu não tá falando sério, chica. Tá, parce, vamos-nos. Pegar o lagarto e sumir daqui. Falando, mais um dia pela frente nessa cidade dos sonhos. Eu amo essa cidade, amo como se fosse uma mãe que te largou na porta de um orfanato que de vez em quando aparece pra pedir um cigarrinho. Todo dia aqui significa centenas de pessoas novas chegando, mas apenas metade desses malucos sobrevive um ano, isso quando é um bom ano. E por que essas pessoas vêm pra Night City? Bom, pra serem samurais de rua como Morgan Blackhead ou Waylon Boa Boa. Quem não arrisca, não petisca, pessoal. É o que dizem. Mas não tem como ficar na Série A pra sempre. Quanto mais intensamente você vive, mais rápido você se desgasta. Isso se você não levar uma azeitona no coco primeiro. A
as lendas de Night City. Sabe onde vai encontrá-las? No cemitério. Não importa de onde você é, não importa por onde você começa. O que importa é o caminho que você trilha em Night City. A cidade dos sonhos. A chica que estamos procurando está nesse prédio. Devem estar com os pendejos que sequestraram nela. Fica de olhos e ouvidos atentos, beleza? Falando nisso, tem um negócio aqui. Caco de treinamento da Militech. Caso você queira dar uma aquecida nos seus passos de dança. E aí, vamos treinar com alvos em VR? Militech? Jack, a gente está falando de tecnologia confidencial e militar. Como é que tu arranjou? Com a T-Bug. E a guria ainda fez uns arrustecitos. Por quê? Acha que ela sabe mais? Nada. Só disse que não faço o estilo dela. Tu vai entender. Sem tempo, irmão. Talvez depois. Tudo bem, tudo bem. Mañana, mañana. A Wakako te deu alguma dica pro trampo? Não sou a sua mãe. Só faz o que tô te pagando pra fazer. É simples. Simbora. Elevador. Por aqui. O alvo é Sandra Dorset. O biomon dela apagou há algumas horas. A suspeita é sequestro. É possível que o alvo já tenha morrido. Não sei se você ainda tem tempo. Estamos sim, Buddy. Tá, eu sei que tu tá na comunicação, mas tu ainda faz parte desse esquadrão. Esquadrão? Que gracinha. Buddy, você podia tentar ser mais legal. Mais legal? Se quiser isso, liga pra linha de apoio. Apartamento 1237. O alvo deve estar lá dentro, mas não tô vendo o biomonitor dela. Tomara que não seja tarde demais. Porra, odeio essa caralha de vida ou morte. Anda! É você? Tenta hackear a porta. Você acha que dá pra abrir pra nós, Vê? Mexe, Dica.
ver. Chegamos tarde. É ela? Ela é nosso alvo, Ben? Sandra Dorset é protegida pela imunidade Corp Escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa aqui tá com réplicas da Zetatech ilegais. Típica gambiarra de fundo de quintal. Não é a da vez. Vamos em frente.